Ô, o Samuel joga na grande lá da árvore. Vai, volta. Você gostou demais, gente, pelo amor de Deus. Vai lá, Ana. Dá uma friagem. Vou levantar mais aqui, mais que vai mais. Nossa senhora. Quem vai? Quanto mais levantar é melhor. Meu Deus do céu! Caio! Caio! Vem, gente.